bem-vindos ao canal Vitrine Maromba. Se você está aqui, já aproveita para se inscrever no canal e deixar o seu like para ficar por dentro de tudo que rola aqui no universo curvilíneo e no mundo fitness. Hoje vamos mergulhar na jornada de uma modelo que está conquistando o mundo digital com o seu charme e presença inigualável. Seu nome é Tana Rey, uma jovem americana que aos 26 anos já se consolidou como uma verdadeira sensação no Instagram e no TikTok. Nascida em Orlando, Flórida, Tana começou sua jornada nas redes sociais em 2013, quando criou seu Instagram. E desde então, suas postagens atraentes e autênticas não param de conquistar seguidores. Com um físico esculpido, uma beleza única, Tana é conhecida por suas fotos de tirar o fôlego, especialmente quando veste looks incríveis e biquínis. Mas a sua jornada vai muito além da estética. Ela soube aproveitar a sua paixão pela moda e pelo lifestyle, utilizando as redes sociais como plataforma para mostrar seu talento e expandir sua influência. O estilo de vida ativo e saudável de Tana é evidente em suas publicações, pois para manter o seu físico esculpido, ela se mantém em constante movimento praticando atividades físicas. E é exatamente essa energia que ela transmite para seus mais de 1 milhão e 600 mil seguidores. Além de promover um estilo de vida ativo, Tana também compartilha suas colaborações com diversas marcas de moda, mostrando que sua influência vai além do fitness. Por isso, que Tana é a prova de que com dedicação a um estilo de vida ativo é possível alcançar o físico dos sonhos. E se você quer descobrir mais sobre outras modelos e influenciadoras e suas rotinas, não perca nenhum detalhe. Fique ligado porque todos os dias trazemos novas inspirações e histórias para vocês acompanharem.